Olá, seres de luz! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu, no seu, no nosso canal. Como que vocês estão? Espero que muito bem. O vídeo de hoje, como na descrição, é um vídeo muito, muito legal. Então, vamos conferir comigo as peças que eu garimpei em brechó. Se você não sabe, eu sou uma mulher que amo comprar em brechó. Tá? Principalmente brechós beneficentes, brechó de igreja, enfim, que você compra e ainda tá ajudando a muitas pessoas, né? E me ajudando, claro, porque eu adoro umas pecinhas novas pro meu guarda-roupa. Então, se é novo aqui, já se inscreve no canal, ativa o sininho e fica por dentro de todas as novidades. Bora logo para esse conteúdo, que ele tá muito legal. Então, gente, vamos ao conteúdo. Se você tá pensando que em brechó você só encontra roupa velha, maltrapilho, que ninguém quer mais, por isso que foi descartado, você tá muito enganado. Existem diversas formas das roupas irem parar no brechó. Uma delas é a doação. Muitas das vezes as roupas estão novas, com poucas marcas de uso e que vale super a pena reaproveitar, além do que é uma ideia sustentável que faz com que essa peça ganhe uma nova opção aí no guarda-roupa de quem gosta de garimpar também. Além do custo-benefício, que eu não preciso nem falar, né? Às vezes menos de R$ 10, enfim. Tem muitas peças com etiqueta, mas basta, gente, você tá à vontade no ambiente, você ter um tempo disponível para que você possa procurar e acabe achando alguma coisa, porque se você for com pressa, você não vai achar nada. Depois, se for do interesse de vocês, eu posso vir aqui e fazer um vídeo só com dicas, tá? Então, bora lá. Gente, eu vou começar pelas partes de baixo que eu tenho aqui. Eu tenho muito mais roupa, mas eu não vou trazer tudo num vídeo só para que ele não fique muito comprido, tá? Então, vou começar por esses shorts aqui, lindo, gente. Maravilhoso. Olha esse short, gente. Olha os detalhes dos shorts. Lindíssimo. E é uma peça branca, gente, que tá em muito bom estado. Olha isso. Maravilhoso. Ó, ele é da marca Clock House. É uma marca conhecida, é uma marca boa. E é tamanho 38. Gente, perfeitinho em mim. É um 38 grande. Mas olha, eu amei esse shortinho. Sério, eu acho que eu vou usar muito no verão, tá? Outros shortinhos que eu acabei encontrando foi esse daqui, gente. Eu também achei ele lindíssimo. Olhem só. Dê uma olhada, gente, nos detalhes dessa peça. Sério, perfeita. Lindo, rasgadinho aqui, ó, do jeito que eu gosto. Ainda cheio de brilho, maravilhoso. A marca dele, ele é da Lab. E esse aqui é tamanho 42, tá? Ó. Lindíssimo, tá, gente? Eu tô colocando aqui na tela os valores que eu paguei nas peças. Vocês vão ficar abismados, sério. Eu sou muito boa em garimpar em brechós. Eu acho peças que as pessoas ficam, como você achou isso? Eu fui lá e não vi nada disso. Como que você? Eu falei, gente, eu procurei, eu dei uma cavucada ali. Por isso que eu achei, gente. Vocês têm que ir com vontade de achar alguma coisa. É muito bom quando a gente acha uma peça baratinha e coringa, né? Que foi o caso dessa calça aqui, gente. Olhem essa calça. Essa calça é uma calça que eu tô usando pra trabalhar, tá? Cansada de ficar usando as calças que eu tenho pra sair. Falei, ai, gente, vou procurar uma calça no brechó. E foi o caso dessa daqui. Lindíssima, tá? Lindíssima. E, gente, eu paguei só R$ 3. R$ 3, o que que a gente faz com R$ 3? Sabe? Lavei, lavei e ficou novo, tá? Agora, deixe-me ver o que que eu tenho aqui pra mostrar pra vocês. Gente, olha, eu usei já, acho que eu usei umas 3 vezes. É muito lindinho, eu tava muito a fim de um coletinho jeans. Eu acho uma peça muito fofa, gente, olha. Olhem bem os detalhes aqui. Pra mim foi um super achado também, foi baratinho, tá? Ó, dá pra fazer uma amarraçãozinha aqui na ponta, tá? Muito fofo, achei que veste super bem também. Fica super arrumadinha e é uma peça que tá inteirinha também, viu, gente?
Eu achei semi-novo, valeu super a pena. E foi mais um achado aí pro meu guarda-roupa. Se vocês estão gostando desse conteúdo, deixa o likezão aqui, se inscreve no canal, deixa um comentário se você tá gostando, quer que eu traga mais, que eu tenho muito mais roupa de brechó para mostrar para vocês, gente. E eu posso até mostrar um dia eu indo no brechó. Olha, gente, outro achado que eu tô usando bastante agora no inverno é essa blusinha de gola alta, muito linda essa corzinha dela. Uma corzinha assim, um bege claro, que tá se usando muito agora. Vai ver quanto que é uma blusinha dessa na Shein. Até na Shein é mais cara, tá? Ou em alguma lojinha de departamento. Olha só o tecido, gente. Que maravilhoso. Ela é bem grossinha e, sério, tá sendo maravilhosa agora pra mim no inverno essa blusinha. Além de eu parecer super arrumadinha, bem patricinha com ela, né? Outra blusa também que eu amei foi essa batinha aqui, ó, pretinha que eu comprei. Tem esse decotezinho mais profundo, tá vendo? Ela é bem soltinha, assim. Eu achei que no verão eu vou usar bastante também, tá? É que eu tô com uma blusa preta, né? Não dá pra ver muito, mas olhem só. Lindíssima, né, gente? Fala sério. Ó. E eu amo preto, né? Não preciso nem falar que a maioria das minhas peças são pretas. Mas enfim, meu guarda-roupa também tem muitas peças coloridas. Porque tem fases da minha vida que eu quero andar muito colorida. E tem fases que eu já tô mais discreta. Aí eu vou no preto, né? Mas acho que todo mundo é assim também. Bom, gente, a outra foi uma camisa. Eu amo camisa. E eu amo essa cor aqui, gente. Esse laranja é vivíssimo pra usar no verão. Tá? É uma blusa mais fresquinha. Essa daqui é da C&A, tá, gente? Eu adoro as roupas da C&A, acho muito bacana. E é número 40, coube certinho em mim. Dá pra usar mais abertinha, dá pra usar até como saída de praia. Eu achei bem bacana, tá? Voltando aqui nesse tom, outra peça que eu amei, não usei ainda, tá? Mas achei lindo, que é esse short saia aqui, gente. Olha só que lindinho. Aqui atrás, olha, é bem costuradinho, tipo alfaiataria. Olha só os detalhes, o zíperzinho super discreto. Olha ele na frente, que lindo, tem essas preguinhas assim. Ele é um tecidinho muito bom, que não amassa. Tá até com etiqueta aqui, ó, não sei se vocês estão conseguindo ver. Mas uma peça novinha, lindíssima, que também o preço foi super em conta, né, gente? Tá vendo, gente? Quanta coisa legal que a gente acha em brechó. A gente não pode desacreditar. A gente tem que ir sem compromisso, só para ver se acha alguma coisa. Às vezes não é nem a gente que escolhe a peça, às vezes é a peça que escolhe a gente, né? Eu vou assim, sem compromisso, ah, não quero comprar nada, acaba achando alguma coisa. Lógico, né? Trago para casa. Mas enfim. Vamos lá. Também achei essa blusinha de malha, achei uma gracinha, ó. Super diferente, autêntica, né, essa blusinha. É de uma marca coreana, achei muito legal. A gente acha roupa de cada canto do mundo e ela é uma cor que eu amo, tá? Que é esse verde aqui. Ela é uma blusinha que estica, gente. Esse tecido é de extrema qualidade. Paguei baratinha. A marca é Rianyu, tá? Rianyu. Mas é muito fofinha, né? E eu amei. Gosto também de umas peças assim diferentes, umas blusinhas. T-shirtzinhas para usar, enfim, eventualmente, muito bom. Gente, outra peça também. Eu sempre quis uma blusa dessa e eu nunca tinha comprado. Eu amo renda, sou suspeita para falar. E olha só que blusa linda, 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 linda. Eu nem sei onde que eu vou usar essa blusa. Não sei se voltando da praia ou de repente vou conseguir montar algum look com ela. É, essa peça tava muito na moda, né? Há uns 4 anos atrás, eu lembro que quase todo mundo tinha, menos eu. E agora, gente, que eu achei ela no brechó, sério, eu vi que ela tá bem, bem perfeitinha, assim, já me imaginei usando ela com uma blusinha branca por baixo também. Enfim, acho que dá para compor uns looks e o preço também foi super em conta. Outra coisa muito bacana que eu achei. Foi um vestido de festa, gente, que sério, eu tô precisando de uma festa, assim, para poder usar esse vestido. Ele foi super em conta, gente, pro vestido que é. Olha só esse vestido, gente. Não, falem pra mim. Sério, quando eu vi,
Quando eu bati o olho, deixa eu ficar em pé assim para vocês verem. Olha só, gente. Ele é longo, tá? Maravilhoso. Esse vestido é incrível. Ele tem uma fenda aqui, ó, na perna, tá? E ele é lindíssimo, sério. É um vestido bem de festa mesmo. Atrás ele tem um zíper, ó. Ele tem um forro por dentro também. Enfim, um vestido todo trabalhado aí na pedraria. Um tecido um pouquinho assim mais grosso. Lindo, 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 gente. Lindo. Quando eu falo quanto que eu paguei nessa peça, as pessoas custam para acreditar, porque realmente eu tenho um olho bom para achados, né? E outra peça, gente, que eu fiquei apaixonada. Vou usar agora, porque estamos no ano de Copa. É de 4 em 4 anos, né, gente? Então a gente tem que ter um lookinho para usar na Copa. Olhem essa blusinha do Brasil, sério, lindíssima, muito linda, muito linda, cheia de brilhos também, que eu achei no brechó. E olha só que linda que eu vou ficar com essa blusa, sério. Amei muito, gente, amei. Blusinha representando o nosso país, né? Bem maravilhosa. Não sei nem o que é um pênalti, mas enfim, vou estar lá vidrada assistindo o jogo no telão com meus amigos. Quero muito viver esse momento. Gente, já tá acabando esse vídeo, tá? Que eu não quero que ele fique muito longo, já tá ficando, mas assim, aposto que valeu muito a pena você ter chegado até aqui comigo, né? Então, agora eu vou mostrar para vocês o último achado dos achados, o achado de milhões do brechó. Que foi esse casaco Ted aqui, gente. Maravilhoso. Vou até vestir para vocês verem. Gente, esse casaco foi o achado. E há semanas antes eu tinha comprado numa loja que eu paguei mais de R$ 100, porque é o preço, né, desses casacos. Olha, ele tá com umas bolinhas assim brancas, mas não importa, porque ele está em ótimo estado de conservação. É um casaco lindo, por dentro também ele é super quentinho. E tem uns bolsinhos internos aqui também. Gente, esse casaco valeu super a pena, tá? Foi por um preço super em conta também. Então, gente, eu valorizo muito essa peça. Para mim, que ando de moto, ele é super quentinho. Olha só, gente, que maravilhoso. Eu amei esse casaco, sério, valeu muito a pena esse investimento. Então, o vídeo já vai ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu já tava querendo fazer esse vídeo há muito tempo, chegou o momento. Então é isso, gente. Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho, comenta qual peça que você mais gostou e até o próximo vídeo. Fica com Deus.